E pá, não faço a menor ideia mesmo, com certeza, mas há alguma coisa acontecendo na economia mundial, né? Igual a gente falou, a base da democracia está sendo chacoalhada, a economia está sendo chacoalhada. Eu não sei da minha geração, mas já olhei para gerações anteriores e sei que, e vamos voltar aqui para Marx, que fala de infraestrutura, superestrutura. Eu tive a sorte de pegar uma geração que pôde estudar isso e para perceber que é o seguinte: a gente precisa muito de mão de obra. Dá uma olhada nos Estados Unidos, que está todo mundo virando motorista de Amazon. Então, para formar operários, esse sistema é top. Percebe? E aí eu falo que a gente vai voltar aos anos 70. A gente precisava de um John Lennon agora, não é? You think you are classless and free, but still a peasant as long as I can see, não é? Então, é isso. E aí as pessoas pensaram o seguinte, e eu acho que as pessoas estão com muito medo de questionar isso. Quanto que eu preciso para viver? E quando você perceber que para viver você precisa 1.500 euros? E 1.500 euros dividido pelo mercado global que eu tenho acesso pela internet não é assim tão difícil? Aí começa uma revolução. Percebe? E nesse momento, vai mudar tudo. Se você tem uma geração inteira que não quer trabalhar num escritório, num cubículo, o que que acontece com a economia de um país? Percebe? Isso tudo faz. É o todo. Isso está tudo integrado. E as pessoas quererem dividir. Ah, não, eu vou ensinar o meu puto dessa maneira e não tem nada a ver com o mercado de trabalho que eu estou vendo, não tem nada a ver com a política, não tem. Pá, isso é completamente estúpido. Percebe? As pessoas têm que estar com os olhos bem abertos. E eu estou numa posição privilegiada no marketing que eu tenho que estar com os olhos bem abertos porque é a minha profissão. Não é de pegar tendências e entender o mercado. Mas acho que todas as áreas deviam estar fazendo isso. E essa discussão, se a gente tivesse em todas as áreas, seria extremamente proveitosa. E é basicamente a resposta para todas as perguntas que a gente teve aqui, de jornalismo, de TV, de educação e tudo. É, esteja com os olhos bem abertos e perceba que as coisas estão integradas. Só que dói. Dói. Porque você não pode se agarrar a dogma nenhum para fazer essas perguntas, não é?